Musa Cerula asterisco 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 produced by Pedro Saborano. This file was produced from images generous limited available by the Internet Archive. Augusto Gil Musa Cerula. Augusto Gil Musa Cerula. Coimbra, Livraria Portuguesa e Estrangeira do editor Manuel de Almeida Cabral, 165 R. Ferreira Borges, 165.894. Augusto Gil Musa Cerula. Coimbra, Livraria Portuguesa e Estrangeira do editor Manuel de Almeida Cabral, 165 R. Ferreira Borges, 165.894. Musa Cerula 189.193. Honorati L. Altíssimo Poeta a João de Deus. Quando lerdes, entendei que, segundo o amor, tiverdes tereis o entendimento dos meus versos. Camões. O sentimentalismo constitui a arte. Tainé. Para fielmente contar o que sinceramente sente, não são necessárias ao poeta essas formas novas que devem rutilar de inauditismo. Ao assenhorear-se de ela, sentiria sem dúvida o embaraço de quem, para beber água de um regato, em uma cesta de verão, tivesse de usar um pesado quelas do século XVII, todo de ouro, cravejado de pedras, tirado de um museu de artes decorativas. Essa? Almas irmãs da minha, a vós dedico e oferto este livro d'amor meu coração aberto. Folhas soltas ao ar na alegre revoada de pombas a fugir no azul de uma alvorada. Com elas vejo ir pela amplitude calma pedaços do meu ser, pedaços da minha alma, é tudo o que eu cantei de idílico e olorante, desde o cerúleo olhar da minha terna amante até a coma ideal da minha sancta mãe, elva como um lilás, branca como a cecem. Almas irmãs da minha, a vós dedico e oferto este livro d'amor meu coração aberto. Profissão de fé, não vão pensar que a minha musa seja alguma aparição alucinante de olhar azul e lobe ous de cereja, diadema de ouro e espada flamejante. A musa protectora destes versos detesta a rima altiva dos panfletos, educa-me em princípios bem diversos, lê-me Petrarca, o mestre dos sanetos. Não me ensina a cantar imprecações contra as torpes gangrenas mundanaes, inspira-me somente estas canções que vos falam d'amor e nada mais. Apóstolo do belo e da bondade, ela anda a propagar por toda a parte, as almas aurorreais da mocidade, a nova religião chamada arte. Consagra um culto fervoroso e santo aos sentimentos bons, as coisas mansas. Respeita a dor nas lágrimas do pranto, adora a paz nos risos das crianças. Por alta noite, quando a evoco e chamo, segreda-me ao ouvido brandamente, qual brisa leve a prepassarene um ramo, traduz em verso o que a tua alma sente. Canta os sorrisos, canta as amarguras dos teus 22 anos incompletos. Faz de eles um calar de estrofes puras, faz de eles um rosário de sanetos. Já veem, pois, que a minha musa é calma, e agora, se quiserem ler sem pressa, verão que em cada estrofe vai impressa uma afecção diversa da minha alma. A minha mãe, as ilusões semelham-se a um calar de perolas alvíssimas, de espuma. Se o fio que assegura se quebrar, caem no chão, dispersas, uma a uma. Caem no chão, dispersas, uma a uma, se o fio que assegura se quebrar, mas entre tantas sempre alguma suspensa a de ficar.
Des minhas ilusões, dos meus afectos, longo calar de amores predilectos, muitos rolaram já no pó também. Um só de entre elas não cairá jamais, aquele que eu mais preço entre os demais. O teu amor sanctíssimo de mãe. Impressões de ela e os lóbios são dois imãs de desejos. A boca, então, é cálix de venenos com infusão de beijos. Eu, se o mortal licor provasse ao menos alguma vez somente, envolto já nas sombras da agonia, ainda um beijo mais lhe pediria para morrer contente. Segunda a voz tem a dolente melopeia que Dom João tirava à guitarrilha, à luz da lua cheia nas ruas de Sevilha, tem os enervamentos do falerno e a atração da música de Orfeu, se a ouvisse, o inferno tornava-se um céu. Terceira, os olhos não são olhos, são punhais. E tanto mais me fita, quanto mais os crava no meu peito, contudo hei de dizer-lhe, ó minha amada, desfia, ó, fibra a fibra, a punhalada que morro satisfeito. O matrimônio de Banza tira colo e capa a trovador, eu nunca fui cantar em deixas amorosas, lirismos de Romeu junto aos balcões em flor, por sob o luar dormente e as nuvens vaporosas. Tampouco tenho a linha eirussa, aristocrata, da fina flor do tom, os dentes adamados que andam pelos salões, monoculando, a cata de um dote que lhe salve a pança de cuidados. Tenho, como qualquer, a aspiração ideal de uma noiva gentil, de um ninho conjugal, mas tudo se desfaz se penso um só momento neste quadro banal, depois do casamento, o sogro, a sogra, a esposa, um filho já taludo e eu, muito aborrecido, a olhar para aquilo tudo. Dolorosa deitada sobre o esquife funerário e vista a chama trêmula dos círios, tinha a alvura das hóstias do sacrário e a palidez suavíssima dos lírios. No seu rosto gentil e sorridente havia a languidez da pomba mansa. Parecia dormir serenamente, imersa em veigos sonhos de criança. Anos passaram desde que morreu, contudo vibra intensa no meu ser, a sensação do beijo que me deu poucos momentos antes de morrer. E julgo vê-la ainda à luz dos círios, deitada sobre o esquife funerário, mais pálida que as pétalas dos lírios, mais branca do que as hóstias do sacrário. Sonho de núpcias, eu punha no teu lábio a nota quente, a música vibrante dos desejos, poisava-te no colo branco, ardente, o poema rendilhado dos meus beijos. Ao íntimo contacto desses beijos, erguia-se em volutas de serpente a curva delicada, alvinitente, das tuas formas, trêmulas de pejos. Senti então, ó alucinado e mudo, o elo dos teus braços de veludo cingir-me contra a carne feiticeira. E sobre o vil de gaze delicado, murchavam na quepela do noivado os albentes botões da laranjeira. Serenata, alma vizinha, vai serena, desmaiada, entornando o luar no azul, a lua, taça quebrada dos festins do rei de fole. As estrelas maceradas são como beijos de luz, ou lágrimas condensadas do martírio de Jesus. Serena como uma prece, cariciosa como um ninho, a Via Láctea parece estrada feita de arminho. Estrada feita de arminho e flocos alvinitentes, que talvez seja o caminho para a morada dos crentes. Curvam-se os lírios abertos, escutando o som da aragem, e os rouxinóis dão quentes sob as folhas da ramagem.
Na atmosfera encantada anda a vibrar soluçante a voz doce e requebrada de um bandolim tremulante. Ó dona de olhos sensuais, olha o luar tão bonito. Façamos os esponsais do nosso amor infinito. Vamos vibrar os arpejos de uma serenata louca. As notas serão meus beijos e a guitarra, a tua boca. A Alberto de Oliveira, impressão da Bíblia do sonho, enquanto os outros vão, ao som das guitarradas, capas a desfiar, batinas sem botões, entre explosões joviais de intensas gargalhadas, cantando alegremente iráticas canções, ele despreza a vida, o riso, os corações e em um místico horror de almas fanatiçadas, foge do mundo e vai, à busca de ilusões, em frágeis bergantins de velas enfunadas. Talento peregrino, o seu ideal recorda um êxtase de monja em frente de um altar, a hora em que o sol morre e a lua meiga acorda. E o seu verso dolente evoca dentro em mim, ao longe, muito ao longe, a branca luz do luar, os tremulantes sons de ignoto bandolim. Perdularia, apio cavalheiro, passou junto de nós, pedindo esmola, uma criança rota, magra, inválida. Deitaste-lhe dinheiro na sacola, beijaste-lhe em seguida a face pálida. Que feliz foi o pobre da sacola! O seu desejo era bem mais modesto. Podias dar-lhe unicamente a esmola e a mim dares-me o resto. Em Wegan a chaminé vomita fumarada. A máquina assobia, parto enfim. Nagare, ao longe, a minha namorada agita o lenço branco para mim. Como rectas traçadas a nanquim, sobre um fundo cerúleo de aiguada, vejo no espaço nítidas, assim, as linhas telegráficas da estrada. O sol, hóstia de luz resplandecente, vai se elevando gloriosamente na abobada vastíssima dos céus e dois choupos batidos pelo vento curvam-se num ligeiro comprimento, cerimoniosos, a dizer-me adeus. Blasfêmia santa jurou-me eterno amor. A noite ia caindo. É, entre outras fantasias, eu disse-lhe sorrindo, se Deus surgisse agora, aqui, perante nós, o que é que lhe dizias? Que nos deixasse sóis. A sobremesa, variação sobre um tema de Heine, Aegas Moniz, na sala de jantar da baronesa, a conversa caíra molemente, e um criado esguio, sorridente, trazia sobremesa. Os comensais falavam sobre a vida. Viver é ir morrendo lentamente, dizia suspirando, em voz sentida. Um lírico doente. A vida, acrescentou, volvendo os olhos, um bacharel vermelho, de malinas, é um jardim de lírios e de abrolhos de cardos e verbinas. Continuou depois solenemente um outro, literato, de lunetas, com fama de escritor inteligente, autor de várias tretas, a vida é a viagem de alguns dias, uns seguem em ela a estrada dos reveses, outros a do prazer. As duas vias encontram-se por vezes. O barão Quei sai calvo, de olhar vago, disse a sorrir, curvado na cadeira, a vida é isto. E despejou de um trago um cálix de madeira. Ao fundo, um par de jovens namorados fazia brindes íntimos de amor e a digestão punha nos convidados um lânguido torpor. Ouviu-se então, em voz de confidência, dizer à baronesa um titular: Minha senhora, creia-me, vossencia, a vida é esse olhar. Carmem sobre as dobras rendadas da mantilha brilhante,
como sus em pleno dia, os olhos mais galantes de Sevilha na fronte mais gentil de Andaluzia. A tua voz ao som da guitarrilha tem vibrações estranhas de harmonia. Ninguém canta melhor a seguidilha NSPs do amor e da alegria. Nas voltas caprichosas do bolero não tens rival em graça e em saleiro Carmen gentil, ó flor das espanholas. Tu fazes-me o efeito inebriante dos vinhos de Xerez e de Alicante quando bailas ao som das castanholas. Ferve-te amor a conversa caiu no casamento. E de fronte de nós, nesse momento, noivava um par alegre de pardas. Ruborizada, atenta, olhas-te os dois. Em que meditas? Disse, e tu depois, baixando o doce olhar coraste mais. Cantares, a Ramiro de Figueiredo, a triste viuvez tua, criança de olhos suaves, lembra-me as noites sem lua, lembra-me os ninhos sem aves. Tão bonita e sem amores, a minha mente recordas uma jarra sem ter flores, um bandolim sem ter cordas. Ó meiga rola sem par, a fantasia revelas uma barca em pleno mar sem ter leme e sem ter velas. Moreninha idolatrada que o loiro amor não seduz, és como estrela apagada, és como um astro sem luz, és como um cofre doirado cheio de gemas de Ofir, por tal maneira fechado que ninguém o possa abrir. Ó virgem de negra coma, ó minha doce gazela, és como flor sem aroma, como moldura sem tela, Galateia que amo tanto, meu amor, pecados meus, és um altar sem ter sanctum, um paraíso sem Deus. Senhor doutor, não há quem endoide as moças como os olhos de um doutor. Cantiga Coimbra. Houve na aldeia viva sensação ao regressar o filho do Morgado, que fora para Coimbra de calção e vinha agora bacharel formado. Vai longe, olé, bradava o vozeirão do abade. É só fazer o deputado. E as moças entre si, que rapagão. Doutor, tão novo. Deus seja louvado. Chegou a casa e nesse mesmo dia, foi visitar radioso de alegria a filha da velhota que o criou. E visitou-a tanto e tantas vezes que quando decorreram 9 meses o Morgado da aldeia, era avô. Ritornello, a Alberto Rego, e o seu cabelo loiro e o perturbante olhar dos grandes olhos pretos serão a chave de ouro com que eu hei de fechar um livro de sanetos. Segunda posta a gravata branca e de casaca preta, em uma eta tudo franca, sem venias de etiqueta, ler-lhe-ei um dos sanetos fechado a chave de ouro feito aos seus olhos pretos e ao seu cabelo loiro. Terceira a nobre cortesã a de mover, por certo, o estranho talismã do livro que lhe oferto. Que para inspirar amor a uns teus olhos pretos não há filtro melhor que um livro de sanetos. Esboceto, a pereira barata, como uma semi-tinta de aguarela, coa-se a luz, dulcíssima, velada através das persianas da janela, sobre a pequena sala alcatifada. Em um cavalete, apenas debuchada, a tons cerúleos, sobre larga tela, uma marina calma, sossegada, com botes de pescar, vogando a vela. Sobre a mesa rodeada de cadeiras, destaca, entre revistas estrangeiras, um busto de mulher adolescente e a brancura leitosa do teclado põe no piano, entre Alberto, ao lado, um ar de monstro, arreganhando o dente. Consumatum est. Amei-a muito, é certo.
Amei-a com o louco e desvairado amor de alguém que nunca amou. Por isso que a amei tanto é que a amei por tão pouco. Escusa de insistir. O meu amor findou. Como um perfume leve que pelo ar se expande, assim esta paixão ardente se evolou. Já nada resta agora desse amor tão grande. Escusa de insistir. O meu amor findou. Ontem, ao ler o meu bilhete, quei sai em branco, lacônico e conciso, dizem que chorou, talvez fosse cruel, mas creia que fui franco. Escusa de insistir. O meu amor findou. E em uma gaveta, entre papéis dispersos, encontrei, por acaso, em outro dia, os meus primeiros versos singelos de harmonia. Pobres de rima e cristalinos sons, mas cheios de uma doce ingenuidade, que os torna, na verdade, simpáticos e bons. Minha sincera e dedicada amiga. Meu doce amor e minha aspiração, como tributo de amizade antiga, deponho na tua mão, apenas retocadas, estas simples estrofes desmaiadas, para que vejas como os desenganos mataram, dia a dia e hora a hora, as santas ilusões dos meus 15 anos que inutilmente invoco e chamo agora. Segunda oração, outono. Morre o dia. Ciei sobre as coisas plotidas e calmas um véu de sombra e de melancolia que dulcifica e embrandece as almas. Todo o meu ser se invade de enervantes e místicas doçuras, de mansidão, de paz, de suavidade, de sentimentos bons, de ideias puras. No coração prepassa uma piedade e compaixão serena por todos os vélidos da desgraça, por tudo quanto sofri e quanto pena, pelos pequenos anos sem abrigo, sem lar e sem carinho, que são como avezinhas e nações postas por mão cruel fora do ninho, pelos encarcerados que lançam, de entre as grades da cadeia, ao ar, à luz, aos montes afastados à vista aflita e de amarguras cheia, pelos que vão pedindo de porta em porta o pão de cada dia, tristes, que sempre à morte olham sorrindo porque ela unicamente os alivia, pelos que andam distantes entre cruezas, fomes e perigos, sentindo a nostalgia lancinante da pátria, da família, dos amigos, e em uma emoção crente, em uma fé viva, forte e benfazeja, a Deus suplico fervorosamente que os guie, que os socorra, que os proteja. De longe, em um bilhete de visita, eis o pedido simples que te indico, se acaso o teu amor do meu partilha, ama-me com o amor que eu te dedico e pensa em mim, como em ti penso, filha. Manhã no campo, manhã no campo. O sol, a luz, o aroma, a cor, fundem-se alegremente em guelas festivas. A luz por todo o espaço, o aroma em cada flor, o sol na passarada, a cor nos vegetais. É toda a natureza um êxtase d'amor. Por sob o céu, do tom das rosas outonais, concebe o lírio branco, a laranjeira em flor, a abelha delicada, a pomba dos pombaes. O vento sul dissipa as brumas do nascente, e, como tem chovido a primavera inteira, vai quei sai a transbordar o leito da ribeira. O sol envolve o azul em um longo beijo ardente e pelo espaço vão, em fantasiosas linhas, as borrímias de além-mar, as meigas andorinhas. Adeus há de lembrar-me sempre a imensa mágoa que vi transparecer nos olhos teus cerúleos, languescentes, braços de água, quando,
pois andus lobios sobre os meus, em um demorado ósculo celeste, tremente e carinhosa me disseste esta palavra a Deus, afastei-me de ti e já distante voltei-me para ver-te ainda uma vez com o pressentimento lancinante de que te não veria mais, talvez. Tornei-me então da lividez de um monge, quando vi alvejar nos dedos teus um lenço branco repelindo ao longe, adeus, adeus, adeus. Lírica chinesa e lembra-me a hástia comprida dos lírios brancos em flor, a ela gánchio apetecida do seu corpo tentador. Segunda da sua cor singular dá uma ideia leve à palidez do luar, batendo um floco de neve. Terceira, nem o breu, nem o carvão, nem a noite sem as estrelas, tem a densa escuridão das suas tranças tão belas. Quarta, a sua boca, a sorrir, quando mostra os alvos dentes, lembra perolas de ófir entre dois rubis fundentes. Vê das suas felas suaves, ao som comovente e ledo, cessam os cantos das aves e as folhas ficam de quedo. Sexta, o seu meigo olhar luzente nem sei bem o que revela. Lembra um lago azul, dormente, o dulcíssimo olhar dela. Sétima, da sua mão pequenina, disse o imperador chinês, dava o trono, o cetro, a China, peu a beijar uma vez. Oitava, quanto ao pé que perfeição, eu nem citarei mais factos, cabem na palma da mão as formas dos seus sapatos. Perolas, a abílio da Fonseca, como os mergulhadores orientas que ao leito das ondinas vão roubar as perolas fulgentes, verdinas, sondei o negro abismo desse olhar. No polego vastíssimo do mar mergulham elas, muita vez em vão, pois eu, mulher, roubei ao teu olhar a perola sem par de esta paixão. Ignotos ninguém sabia ao certo quem ele era, o bondoso pastor do presbitério. A terra onde nasceu. De onde viera. Em vão se investigava tal mistério. Andava sempre só. Pelos caminhos encontravam N.O., à tarde, muitas vezes, parado, a ouvir a música dos ninhos ou as joviais canções dos camponeses. O signal do seu livro de orações, um dia que passava, absorto, a ler, caiu perto de um grupo de aldeões. Um velho ao apanhar L.H. o reparara. Era um retrato antigo de mulher de uma beleza peregrina e rara. Né que sem persão gemeias a verdade e a beleza, disse-me um grande sábio N outro dia. Se ele te conhecesse, com certeza, tamanha falsidade não diria. Pois tua formosura incomparada a quem o meu amor ardente aspira, sendo a própria beleza humanizada essa síntese viva da mentira. Combate fazer versos delirantes ao teu frio coração é como engastar diamantes em um ade resso de latão, contudo meus versos são tiros certeiros, constantes, ao teu frio coração, aos teus desdéns provocantes, em esta singular batalha não sei mesmo quem mais valha, qual de nós seja a vencer. Em esta campanha secreta entre o amor de um poeta e o desdém de uma mulher. Nostálgica o amor é chama enorme que o alumia e nos consome e gasta o coração. Uma faúlha o ateia a simpatia, termina em labaredas a paixão. Tanto é maior a luz que ele irradia, quanto intensa é depois a escuridão. A indiferença é como a cinza fria que fica de essa lenta combustão. Senhora a quem amei perdidamente, não me entristece o seu desdém mordente, já nada me preocupa, nem me importa.
Porque, desde que vós me não amais, o meu corpo doente não é mais que a tumba viva da minha alma morta. Irmã da Caridade, a Henrique Góes, e muitos, ao vê-la, estacão deslumbrados, ficam como suspensos desse olhar mais tímido que os olhos dos veados, mais candido que os raios do luar. Indiferente à própria formosura segue, porém, impávida, serena, de hábito negro como a noite escura e touca branca como uma açucena. A linha escultural do seu perfil é de uma correção incomparável. É alta, aristocrática, gentil, de brandos gestos e maneira afável. E a Rubens, a Murilo, a Tiziano excederia certamente em glória algum pintor que modelasse o arcano do seu busto de virgem merencoria. Segunda e é fria como a neve sobre o polo e pura como uma alma de criança. Olha uma rocha como olha um colo, é lhe estranha a tormenta ou a bonança. Nem lhe estremece o lábio virginal ao beijar a nudeza de Jesus, o grande mártir, sonhador ideal que expira mansamente em uma cruz. Quando morrer na cela do mosteiro, a cova em um esquife onde levá-la, serão então os braços do coveiro Ártamos e primeiros a abraçá-la. Abriu enorme, arredondado, reluzente, como se fora um olho de Triton, o sol no azul olhava fixamente a natureza lúbrica, pagã. E a luminosidade transparente do céu aveludado da manhã, um melro ia cantando alegremente uma canção brejeira e folgazã. Nuvens de fumo tênues, vaporosas, evolavam-se em formas caprichosas das chaminés esguias dos casais. E em choreação festiva, galhofeira, ouvia-se nas bandas da ribeira um concertante alegre de pardas. Aldeã podem dizer talvez que ela não tem as formas peregrinas, delicadas, das cortesãs de peito de cecem que vão à noite aos berros, decotadas. Podem dizer talvez, e dizem bem, que as suas faces túmidas, rosadas, falta a cor macilenta que convém às virgens dos sanetos e baladas. A ela gancho doente e vaporosa eu prefiro, contudo, a forma eirussa do seu corpo gentil de mulher sã, por isso adoro e preço mais que tudo os seus olhos dolentes de veludo, os seus lóbios vermelhos de romã. Amor omnia vincit, a Garcia Marques. E o amor não se confrange, o amor não se combate. É como a luz do sol que tudo abrange, é como um raio audaz que tudo abate, é como em terra fecundante a flor, viceja e medra, embora se não trate. Não se confrange o amor não se combate. Segunda, o amor não se comenta, o amor não se discute. Embalde imploro a minha alma sedenta que me ouça, que me atenda, que me escute em vão busco acalmar o louco ardor de esta paixão letal que me atormenta. Não se discute o amor não se comenta. Auzenou se eu fosse rei, senhora, em este dia o pajem mais gentil da minha corte, como tributo de amizade, iria a esses pés miniaturais deporte um brinde sem rival, de alta valia, mas sabes bem que não sou rei. De sorte que não pode ir, como eu desejaria, o pajem mais gentil da minha corte oferendar-te joias de valia. Em vez do brinde, mando todavia um ramo de lilazes e cecens. E pelo pajem loiro, alvinitente, mando, senhora minha, unicamente este soneto a dar-te os parabéns. Strangle for Life, a Alberto Silva, luctar, luctar, this is me voz.
A lucta é inerente à própria natureza, mas qual é a vitória absoluta em esta guerra sem tréguas, sempre acesa? Haja quem venha à barra, quem discuta e me combata e dome esta incerteza. Sinto a minha alma inerme, irresoluta, cheia de abatimento e de fraqueza. Eu lutaria com denodo, sim, se a lucta visse um terminus, um fim, mas qual de vós que há tanto batalhais com ânimo valente e sanha viva, pôde alcançar ou conseguir jamais a vitória final a decisiva? Ponto final, em um álbum, pediste-me um soneto delicado, exquisito, gentil, galante ardor, feito com versos de ouro e cravejado com rimas de finíssimo lavor. Ora eu, confesso aqui o meu pecado, nunca tive feição de trovador, acho o lirismo de álbum requintado, banal, elogioso, sem valor. Aqui me tens, jamais falto às promessas. Exijo, pois, de ti que não esqueças, em troca, filha, este pedido meu, que para enobreceres o soneto, venhas fechar o último terceto com o ponto final de um beijo teu. É o ponto final, trad de José de Sales, pediste-me um soneto delicado, exquisito, gentil, galante ardor, echo com versos de ouro, y cincelado com rima de finíssima labor, ora bien, eu confieso mi pecado, nunca tuve afición de trovador, y detesto ao poeta almibarado que em Elbams habla de banal amor. Cedo, no obstante. Pero, no tieis ursi pretendo de ti que colabores, y que imprimiu ao trabalho que reio, para que algum valor tenha el soneto, te dignes terminar este terceto, com el ponto final de ambesso tuio. Indice musa cerula dedicatoria peg 9 profissão de fé 11 a minha mãe 15 impressões de ela 17 o matrimônio 19 dolorosa 21 sonho de núpcias 23 serenata 25 a Alberto de Oliveira 29 perdularia 31 em Wegan 33 blasfêmia santa 35 a sobremesa 37 Carmen 41 Verveta amor 43 cantares 45 senhor doutor 49 ritornelo 51 esboceto 53 consumatum este 55 e 57 segundo oração 59 de longe 63 manhã no campo 65 adeus 67 lírica chinesa 69 perolas 73 ignotus 75 Neque. Semper 77 Combate 79 Nostálgica 81 Irmã de Caridade 83 Abril 87 Aldeã 89 Amor Omnia Vincit 91 Aunzenos 93 Strangle for Life 95 Ponto Final 97 É o Ponto Final 99 Acabou de imprimir-se este volume ao 6 de abril de 1890. 34 Na tipografia de José Joaquim dos Reis Leitão, Rua do Norte 6 Coimbra. Asterisco, asterisco, asterisco em Geoff de Project Gutenberg e-book Musa Cerula, asterisco, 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 update de editions will replace the previous one the old editions will be renamed. Creating the works from print editions not protected by U.S. copyright law minus that no one owns United States copyright in these works, so the foundation, and you, can copy and distribute it in the United States without permission and without paying copyright royalties. Special rules. Set forth in the general terms of use part of these licenses,
Apply Teocapien de Distribution Project Gutenberg Trademark Electronic Works Teopratect de Project Gutenberg Trademark Canusepten de Trademark. Project Gutenberg is a registered trademark, and may not be used if you charge for an e-book, except by following the terms of the trademark license, including paying royalties for use of the Project Gutenberg trademark. If you do not charge anything for copies of this e-book, complying with the trademark license is very easy. You may use this e-book for nearly any purpose such as creation of derivative works, reports, performances and research. Project Gutenberg e-books may be modified and printed and given away. You may do practically anything in the United States with e-books not protected by U.S. copyright law. Redistribution is subject to the trademark license, especially commercial redistribution. Start. Full license the full Project Gutenberg license please read this before you distribute or use this work to protect the Project Gutenberg trademark mission of promoting the free distribution of electronic works, by using or distributing this work, or any other work associated in any way with the phrase Project Gutenberg. You agree to comply with all the terms of the full Project Gutenberg trademark license available with this file or online at www.gutenberg.org/license. Section 1. General Terms of Use and Redistributing Project Gutenberg Trademark Electronic Works 1. By reading or using any part of this Project Gutenberg Trademark Electronic Work, you indicate that you have read, understand, agree to and accept all the terms of this license and intellectual property. Trademark/Copyright Agreement. If you do not agree to abide by all the terms of this agreement, you must cease using and return or destroy all copies of Project Gutenberg Trademark Electronic Works in your possession. If you pay the fee for obtaining a copy of your access to a Project Gutenberg trademark electronic work and you do not agree to be bound by the terms of this agreement, you may obtain a refund from the person or entity to whom you paid the fee as set forth in paragraph 1.E8. 1.B Project Gutenberg is a registered trademark. It may only be used on or associated in any way with an electronic work by people who agree to be bound by the terms of this agreement. There are a few things that you can do with most Project Gutenberg trademark electronic works even without complying with the full terms of this agreement. See paragraph 1.C below. There are a lot of things you can do with Project Gutenberg trademark electronic works if you follow the terms of this agreement and help preserve free future access to Project Gutenberg trademark electronic works. See paragraph 1.E below. 1c. The Project Gutenberg Literary Archive Foundation, the Foundation or PGLAF, owns a compilation copyright in the collection of Project Gutenberg trademark electronic works. Nearly all the individual works in the collection are in the public domain in the United States.
IFA individual works anu protected by copyright law in the United States and you are located in the United States. We do not claim a right to prevent you from copying, distributing, performing, displaying or creating derivative works based on the works long as all references to Project Gutenberg are removed. Of course, we hope that you will support the Project Gutenberg trademark mission of promoting free access to electronic works by freely sharing Project Gutenberg trademark works in compliance with the terms of this agreement for keep the Project Gutenberg trademark name associated with the work. You can easily comply with the terms of this agreement by keep this work in the same format with its attached full Project Gutenberg trademark license when you share it without charge with others. 1.d. The copyright laws of the place where you are located also govern what you can do with this work. Copyright laws in most countries are in a constant state of change. If you are outside the United States, check the laws of your country in addition to the terms of this agreement before downloading, copying, displaying, performing, distributing or creating derivative works based on this work or any other Project Gutenberg trademark work. The Foundation makes no representations concerning the copyright status of any work in any country other than the United States. 1. Unless you have removed all references to Project Gutenberg, 1.1. The following sentence, with active links to, or other immediate access to, the full Project Gutenberg trademark license must appear permanently whenever any copy of a Project Gutenberg trademark work, any work com which the phrase Project Gutenberg appears, or with which the phrase Project Gutenberg is associated, is accessed, displayed, performed, viewed, copied or distributed. These e-books for the use of anyone anywhere in the United States and most other parts of the world at no cost and with almost no restrictions whatsoever. You may copy it, give it away or reuse it under the terms of the Project Gutenberg license included with this e-book or online at www.gutenberg.org. If you are not located in the United States, you will have to check the laws of the country where you are located before using this e-book. 1.E2. IFA individual Project Gutenberg trademark electronic works derived from texts not protected by US copyright law does not contain a notice indicating that it is posted with permission of the copyright holder. The work can be copied and distributed to anyone in the United States without paying any fees or charges. If you are redistributing or providing access to a work with the phrase Project Gutenberg associated with or appearing on the work, you must comply either with the requirements of paragraphs 1.E1 through 1.E7 or obtain permission for the use of the work and the Project Gutenberg trademark as set forth in paragraphs 1.E8 or 1.E9. 1.E3. IFA individual Project Gutenberg trademark electronic works posted with the permission of the copyright holder,
Ior usi endi distribution must comply with bot per agrefs 1.e1fru1.e7 and any additional terms imposed by the copyright holder. Additional terms will be licked on the project Gutenberg trademark license for all works posted with the permission of the copyright holder found at the beginning of this work. 1.e4. Do not unrecord that or remove the full project Gutenberg trademark license terms from this work, or any files containing a part of this work or any other work associated with project Gutenberg trademark. 1.e5. Do not copy, display, perform, distribute or redistribute this electronic work, or any part of this electronic work, without permanently displaying the sentence set forth in paragraph 1.e1 effective links or immediate access to the full terms of the project Gutenberg trademark license. 1.e6. You may convert to and distribute this work in any binary, compressed, markup, non-proprietary or proprietary form, including any word processing or hypertext form however, if you provide access to or distribute copies of a project Gutenberg trademark work in a format other than plain vanilla ASCII or other format used in the official version posted on the official project Gutenberg trademark website, www.gutenberg.org fecha parênteses you must, at no additional cost, for expense to the user, provide a copy, a means of exporting a copy, or a means of obtaining a copy upon request, of the work in its original plain vanilla ASCII or other form any alternate format must include the full project Gutenberg trademark license as specified in paragraph 1.e1. 1.e7. Do not charge a fee for access to, viewing, displaying, perform, copying or distributing any project Gutenberg trademark works unless you comply with paragraph 1.e8 or 1.e9. 1.e8. You may charge a reasonable fee for copies of your providing access to or distributing project Gutenberg trademark electronic works provided that, item you pay a royalty fee of 20% of the gross profits you derive from the use of project Gutenberg trademark works calculated using the method you already use to calculate your applicable taxes. The fees owed to the owner of the project Gutenberg trademark. But he has agreed to donate royalties under this paragraph to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. Royalty payments must be paid within 60 days following each date on which you prepare, or are legally required to prepare, your periodic tax returns. Royalty payments should be clearly marked as such and sent to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation at the address specified in Section 4, Information about Donations to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. Item you provide a full refund of any money paid by a user who notifies you in writing, or by e-mail, within 30 days of receipt that S/he does not agree to the terms of the full project Gutenberg trademark license.
Iumas triquae arsutiaeus arteoriter nor destroy all caps of the works possessed in a physical media and discontinue all use of and all access to other caps of Project Gutenberg trademark works. Item iu provide, in accordance with paragraph 1.f3, a full refund of any money paid for our core replacement cap, if a defect in the electronic works discovered and reported to you within 90 days of receipt of the work. Item you comply with all other terms of this agreement for free distribution of Project Gutenberg trademark works. 1.E9. If you wish to charge a fee or distribute a Project Gutenberg trademark electronic work or group of works on different terms than are set forth in this agreement, you must obtain permission in writing from the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, the manager of the Project Gutenberg trademark. Contact the Foundation as set forth in Section 3 below. 1.F1.F1 Project Gutenberg volunteers and employees expend considerable effort to identify, do copyright research on, transcribe and proofread works not protected by U.S. copyright law in creating the Project Gutenberg Trademark Collection. Despite these efforts, Project Gutenberg Trademark Electronic Works, and the media on which they may be stored, may contain defects such as, but not limited to, incomplete, inaccurate or corrupt data, transcription errors, a copyright or other intellectual property infringement, a defective or damaged disk or other media, a computer virus, or computer codes that damage or cannot be read by your equipment. 1.F2 Limited warranty, disclaimer of damages, except for the right of replacement or refund described in paragraph 1.F3, the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, the owner of the Project Gutenberg Trademark, and any other party distributing a Project Gutenberg Trademark Electronic Work under this agreement, disclaim all liability to you for damages, costs and expenses, including legal fees. You agree that you have no remedies for negligence, strict liability, breach of warranty or breach of contract except as provided in paragraph 1.F3. You agree that the foundation, the trademark owner, and any distributor under this agreement will not be liable to you for actual, direct, indirect, consequential, punitive or incidental damages even if you give notice of the possibility of such damage. 1.F3 Limited right of replacement or refund. If you discover a defect in this electronic work within 90 days of receiving it, you can receive a refund of the money, if any, you paid for it by sending a written explanation to the person you received the work from. If you received the work on a physical medium, you must return the medium with your written explanation. The person or entity that provided you with the defective work may elect to provide a replacement cap in lieu of a refund. If you received the work electronically,
De persoarem tati pravaidin teoi umeitius teogi viu a second opportunity teoi receive the work electronically in lieu of a refund. If the second cap is also defective, you may demand a refund in writing without further opportunities to fix the problem. 1.F4. Except for the limited right of replacement or refund set forth in paragraph 1.F3, these works provided to you as with no other warranties of any kind, express or implied, including but not limited to warranties of merchantability or fitness for any purpose. 1.F5. Some states do not allow disclaimers of certain implied warranties or the exclusion or limitation of certain types of damages. If any disclaimer or limitation set forth in this agreement violates the law of the state applicable to the agreement shall be interpreted to make the maximum disclaimer or limitation permitted by the applicable state law. The invalidity or unenforceability of any provision of this agreement shall not void the remaining provisions. 1.F6. Indemnity, you agree to indemnify and hold the foundation, the trademark owner, any agent or employee of the foundation, anyone providing copies of Project Gutenberg trademark electronic works in accordance with this agreement, and any volunteers associated with the production, promotion and distribution of Project Gutenberg trademark electronic works, harmless from all liability, costs and expenses, including legal fees, that arise directly or indirectly from any of the following which would or cause to occur. A. Distribution of this or any Project Gutenberg trademark work. B. Alteration, modification, or additions or deletions to any Project Gutenberg trademark work, and C. Any defect you cause. Section 2. Information about the mission of Project Gutenberg trademark. Project Gutenberg trademark is synonymous with the free distribution of electronic works in formats readable by the widest variety of computers, including obsolete, old, mid-aged and new computers. It exists because of the efforts of hundreds of volunteers and donations from people in all walks of life. Volunteers and financial support to provide volunteers with the assistance they need are critical to reach Project Gutenberg trademark S goals and ensuring that the Project Gutenberg trademark collection will remain freely available for generations to come. Em 2001, the Project Gutenberg Literary Archive Foundation was created to provide a secure and permanent future for Project Gutenberg trademark and future generations. To learn more about the Project Gutenberg Literary Archive Foundation and how your efforts and donations can help, see Sections 3 and 4 and the Foundation Information Page at www.gutenberg.org. Section 3. Information about the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. The Project Gutenberg Literary Archive Foundation is a non-profit 501(c)(3). Educational Corporation organized under the laws of the State of Mississippi and granted tax-exempt status by the Internal Revenue Service.
Defundation Senhor Federal Tex Aidenta Facation Numberis 64-6221541. Canutrabilstions Theode Project Gutenberg Literary Archive Foundation Artex Didacta Bliu Theode Fulic Stenut Permitted by US Federal Laws and Your Status Laws. The Foundation's Business Office is located at 809 North 1500 West, Salt Lake City, UT 84116, 801596188-7. E-mail contact links and up-to-date contact information can be found at the Foundation's website and official page at www.gutenberg.org/contact-section-4. Information about donations to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation Project Gutenberg Trademark depends upon and cannot survive without widespread public support and donations to carry outubro its mission of increasing the number of public domain and license to works that can be freely distributed in machine readable form accessible by the widest array of equipment including outdated equipment. Many small donations, $1 to cifrão 5,000, are particularly important to maintaining tax-exempt status with the IRS. The Foundation is committed to complying with the laws regulating charities and charitable donations in all 50 states of the United States. Compliance requirements are not uniform and it takes a considerable effort, much paperwork and many fees to meet and keep up with these requirements. We do not solicit donations in locations where we have not received written confirmation of compliance. To send donations or determine the status of compliance for any particular state, visit www.gutenberg.org/donate. While we can attend do not solicit contributions from states where we have not met the solicitation requirements, we know of no prohibition against accepting unsolicited donations from donors in such states who approach us with offers to donate. International donations are gratefully accepted, but we cannot make any statements concerning tax treatment of donations received from outside the United States. U.S. laws alone swamp our small staff. Please check the Project Gutenberg web pages for current donation methods and addresses. Donations are accepted in a number of other ways including checks, online payments and credit card donations. To donate, please visit www.gutenberg.org/donate. Section 5. General information about Project Gutenberg Trademark Electronic Works. Professor Michael S. Hart was the originator of the Project Gutenberg Trademark concept of a library of electronic works that could be freely shared with anyone. For 40 years, reproduced and distributed Project Gutenberg trademark ebooks with only a loose network of volunteer support. Project Gutenberg trademark ebooks are often created from several printed editions, all of which are confirmed as not protected by copyright in the US unless a copyright notice is included. Thus,
Ui do not nessa sera li que pebuques in compliance vivani particular paper edition. Most people start at our website which has the main PG Cert facility, www.gutenberg.org. This website includes information about Project Gutenberg trademark, including how to make donations to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, how to help produce our new ebooks, and how to subscribe to our email newsletter to hear about new ebooks.